Time changes everyone. And everything. Empires will rise. Kingdoms will fall. The grounds of battle become stained with fire and blood. But our thirst for adventure exploration discovery and conquest will stand the test of time. Together we have battled through history. Age is upon us. Quem ficou empolgado? Eu fiquei empolgado. Quem tá louco pra jogar essa porra? Eu tô louco pra jogar essa porra. Então se inscreve aí no canal, deixa aquele like e tudo mais e acompanha com a gente o que Age of Empires 4 vem aí, meu amigo!